Olá amigos, som afinado, luz afinadas, palco preparadíssimo para ti. Eu quero ver os mutalunos da manhã, de salsa, de kizomba, de bachata, de Bollywood, todos aqui com garra e com muita vontade de brilhar, que é o que vocês merecem depois deste trabalho todo. Amanhã, Michael Jackson tributo para ti. Até já!